Salve, salve galera, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo aqui no canal Rise Gamer. Dessa vez aí para estar falando sobre um reboque que vai ser liberado aí para download em breve, tá? Então vamos lá. Primeiramente a gente vai aqui na loja de reboques. É essa granel aqui, ó. Configuração de personalização. Galera, esse reboque aqui é edição lá do canal Rena Games, tá? Ele passou esse reboque aí para mim estar testando aqui para ele e tal. Tá em edição ainda, ok? Esse mod vai ser liberado no canal dele quando o canal dele chegar a 3K de inscritos, tá? Vai ser liberado esse reboque juntamente com a atualização da Scania que ele liberou há um tempo atrás aí, a Scania lá do canal dele, beleza, galera? Então, ó, tá bem top, hein? Ela tem opção de baú, granel alta, granel tampa baixa, tá? Arqueado também. Aí você pode pintar o baú aí da forma que você achar melhor, né? Nesse caso você for escolher o baú e tal. Tem os opcionais aqui, ó. Refletivo com seta, refletivo sem a seta. Proteção. A cozinha aqui, ó. Muito top. Rodoar. Aqui atrás vai ter a opção de foguinho. Olha lá, ó. As lanternas Guerra e a lanterna Diamond. Muito top, galera. Aqui, ó. Step. Não, aqui é a geladeira e ferramentas e step ali, ó. Muito show, hein? Lembrando ainda que ainda está em edição, é um beta, tá? Ele passou aí para mim estar testando aqui. Ok. E assim que o canal dele chegar a 3K de inscritos, ele vai estar liberando para download juntamente com uma Scania, hein? Não vai ser só o reboque, não. Vai vir uma Scania também. Para quem não sabe, o canal Rena Games é o mesmo que liberou aí o kit Rodoar, que eu gravei alguns dias atrás aí no canal, né? Que é aquele kit ali que dá a opção de você colocar o cubo com o Rodoar aqui, ó. Pintável lá, ó. Muito chave. Então é isso aí, galera. Estamos apresentando daqui a pouco. Eu vou mostrar ali dentro do jogo para vocês verem. Deixa eu só acabar de pôr as rodas aqui para vocês verem como que fica. Muito top o baúzão, muito top o reboque, hein? Opcional aí de você usar ele na granel ou no baú, hein? Muito top. E vai ter carga própria também. Tá, ele tá editando lá, tá finalizando o mod. Então vou estar deixando o link do canal dele aí na descrição aí do vídeo. Quem puder aí, vai lá, se inscreve lá, já ativa o sininho de notificação, fica ligado. E fica esperto lá, fi. Bateu 3K, ele vai liberar o mod, hein? Falta. Tá com 2.700 inscritos. Falta pouco. É só a galera ajudar e dar uma moral aí, ó. Galera que acompanha o canal Rise Gamer aí, se puder, vai lá, geral, se inscreve lá, comenta lá. Vim pelo Rise, mano. Comenta lá no último vídeo lá, ó. Vim pelo Rise aí e é nóis. Vamos ver aqui como é que ficou a parada. Aí, ó. Dá um liga, hein? Dá um liga, mano. Tá top ou não tá? A chave, hein? Tá top demais, cara. Vou mostrar aqui. Olha aí, fi. Olha aí, filhão. Muito show, mano. Que top, velho. Aí, ó. Muito show de bola. É, mostrar aqui dentro do jogo para vocês verem. Eu saí aqui. Olha aí, ó. Dentro do jogo, que top. Lembrando que essa skin aqui, galera, vai sair vídeo daqui a pouco sobre ela, hein? Daqui a pouco eu falo sobre essa skin. Top demais. Olha aí, ó. Então, galera, baú, granel, tampa alta, tampa baixa do canal Rena Games, tá? Vai sair esse reboque juntamente com uma Scania editada aí lá do canal dele, que é a V2 da Scania dele lá que ele liberou um tempinho atrás, hein? Então o link do canal do Rena tá na descrição aí, lembrando que ele vai estar liberando o mod quando o canal bater 3K de inscritos, tá? Ele tá com um pouco mais de 2.700 inscritos aí. Então a galera que assistiu o vídeo aí, que puder, vai lá, se inscreve, dá uma moral, é nóis, hein? Rise Gamer, valeu, Rena, muito obrigado pela confiança no meu canal, cara. Tamo junto, precisando, tamo às ordens. E é isso aí, galera. Geral indo lá, se inscreve lá no canal do Rena e fica ligado que em breve sai o mod pra vocês, hein? Rise Gamer, valeu, fui!